Por isso que é o tornado, viu, meu filho? O tornado diferente, meu filho. Por que eu tô por cá, viu? Pode ir, papai. Isso é o tornado, viu? Ô, ferramenta, viu? Canta tornado, canta tornado. Aqui é o tornado, papai. Aqui é o tornado. Vai. Aqui é assim, papai. Ô, caboclo, viu?